O senhor presidente da República fará uso da palavra. Como todos já estão molhados, eu acho que eu posso falar por uns 40 minutos sem problemas. Senhores, senhoras, autoridades já nominadas, não existe um momento mais gratificante do que esse, do que lançarmos uma pedra fundamental para a feitura de uma escola comprovadamente de qualidade. Seria ironia, mas é uma grande verdade. Conversando com o ministro Von Traub, agora há pouco, sobre as notas do Brasil na prova do PISA. Ironicamente falando, o Brasil chegou numa situação na educação que não pode ser ultrapassada por mais ninguém, porque já estamos no último lugar. E essa prova do PISA foi realizada em 2018, antes do nosso governo. Apesar de um tempo bastante curto, com toda a certeza, melhoraremos, sim, muitas posições para a próxima prova que será realizada em 21. E deixa bem claro também, se deixarmos nessa prova do PISA apenas os alunos de colégios militares, das escolas militarizadas, como a de Goiás, por exemplo, do governador Caiado, o Brasil estaria entre os 10 do mundo. Por isso, 8 dos 9 governadores do Nordeste não aceitaram a escola cívico-militar. Para eles, a educação vai indo muito bem, formando militantes e desinformando lamentavelmente. Aqui no Sudeste também tivemos 2 governadores que não aceitaram. Entendemos perfeitamente. A questão político-partidária não pode estar à frente da necessidade de um país. Um jovem bem formado, ele será útil para si, para sua família e para o seu país no futuro. É isso que nós queremos. Estou com 64 anos de idade, prezada Regina Duarte. Fui criado ao lado aqui de São Paulo, na região do Vado Ribeira, a região mais pobre do estado de São Paulo, cuja economia basicamente é a banana. Sem cursinho, sem nada mais, além de uma boa biblioteca pública e de bons professores, onde podiam, naquela época, exercer sua autoridade, prestei concurso para a Academia Militar das Agulhas Negras, em Resende, e 38 vagas estavam à disposição no Brasil. E esse jovem do Vado Ribeira foi aprovado. É uma prova, quando o ensino é levado a sério, como era no passado, nós podemos atingir o local que sonhamos para cada um de nós. Quero lembrar também aqui do Paulo Scaff, presente aqui. Uma das reuniões que fiz com empresários de São Paulo. Nesse momento, era uma pré-campanha ainda. Nada estou cobrando do Paulo Scaff, apenas chamando para testemunhar. Acabei essa reunião um ano antes das eleições, repito, numa pré-campanha, onde alguns empresários se empolgaram comigo e falaram que queriam contribuir para a minha campanha. E eu falei, Paulo Scaff, quero dinheiro sim, mas depois das eleições. Por que depois das eleições? Porque eu quero que vocês colaborem para construir o nosso Colégio Militar de São Paulo no futuro. Parecia que era uma profecia, mas uma grande verdade. Paulo Scaff, presente, endossou isso. Scaff, obrigado pelo apoio, pela consideração, por tudo que você fez até o momento. Temos, em grande parte, o necessário para a construção desse colégio previsto no orçamento. Mas, se algo precisar, não deixaremos de nos socorrer dos empresários de São Paulo, que bem sabem que uma boa formação de profissionais que passam pelo ensino básico, ensino médio, e muito contribuirá para com a nossa economia no futuro. Assim sendo, indo para o encerramento, prezados comandantes da Marinha, do nosso Exército, da Aeronáutica, em especial da Aeronáutica presente aqui, por essa sessão desta área, que não é de Vossa Excelência, é do Brasil, e Vossa Excelência bem interpretou esse nosso sentimento. Acima do Exército, da Marinha e da Aeronáutica está o nosso Brasil. E Vossa Excelência, de pronto, prontificou-se
de modo que este sonho se tornasse realidade. Obviamente, passa pelo Exército Brasileiro. Comandante Vilas Boas, logo após o primeiro turno das eleições de 2018, resolveu aqui baixar uma portaria nesse sentido. E se me permite, quando estiver pronto, eu virei aqui com o Vilas Boas para inaugurar esse complexo, que com toda certeza terá, pelo menos de forma honorífica, o seu nome. Complexo Educacional, Cultural e Esportivo, Eterno Comandante do Exército, Vilas Boas. Meus senhores, minhas senhoras, mais ainda, esse colégio abrigará filho de todos, militar das Forças Armadas, militar da nossa Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, Polícia Civil, civis de maneira geral, ricos, pobres, brancos, afrodescendentes, amarelos, todos, aqui terá espaço para todos. Eu só peço a Deus que tenha força, de modo que o critério para adentrar o colégio militar seja a meritocracia, porque todos nós somos iguais. Não interessa a cor da nossa pele, a nossa religião, seja lá o que for, a questão social também. Somente dessa maneira podemos unir o nosso povo num só ideal, que é o de Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Muito obrigado. Serão prestadas as honras militares ao senhor Presidente da República e, em seguida, o Major Cole apresentará a tropa por término de solenidade. Evocando a proteção divina, será realizada a bênção dos trabalhos iniciais de construção das futuras instalações do Colégio Militar de São Paulo pelo Bispo Auxiliar de Santana, Dom Jorge Piorezan, e em seguida será realizada a leitura do decreto canônico que intitula São José de Anchieta como padroeiro do Colégio Militar de São Paulo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio. Irmãos e irmãs, manifestamos os nossos sentimentos de gratidão e recordamos as palavras do Salmo 126. Se o Senhor não construir a nossa casa, em vão trabalharão os seus construtores. Se o Senhor não vigiar a nossa cidade, em vão vigiarão as sentinelas. Somos, de algum modo, cooperadores de Deus. Por isso, imploremos o seu auxílio, para que leve a bom termo esta construção do Colégio Militar de São Paulo. Proteja os seus construtores e os defenda de todo mal. Ó Deus Todo-Poderoso e Pai de misericórdia, que por vosso Filho criastes todas as coisas e fizestes dele o alicerce inabalável do vosso reino, ouvi agora a nossa oração e fazei que esta obra que iniciamos
para a glória do vosso nome e para o nosso proveito, com o auxílio de vossa sabedoria eterna, cresça todos os dias até chegar ao seu feliz acabamento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos este Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.